70 correu Eco e Ron, 105 metros é a premiação. O número da rede foi 335. Vamos puxar mais uma? 181 para correr, Flávio e Guilherme. Já vem ali. É já que nós terminamos. Poxa! 180 para correr, vem tirando sua sorte. 170 é a premiação para o local. 309 é o número da vez. Deixa correr, deixa correr. Ó, pega aí. Deixa correr. Ó, pega aí. Vamos para 182. Alain Cocota. Correu. Alain. Tá me chamando aqui. Alain Cocota, tá aí. Vamos para 183. Já tinha ganhado 183, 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